Gente, tudo bom? Sou a 77 Gamers e hoje, pessoal, estamos aqui no Caping 2. Vambora! Vamos ir nesse barco aqui. Gente, eu vou aproveitar e dar um beijo, um salve para os inscritos. Um beijo, um salve para o Afar 145. Um beijo, salve pra Cheto Finger. Beijo, salve pra M415. E um beijo, salve pra todo mundo, gente. Eu não sei de quem é os inscritos, muitos, e quem não é. Tá todo mundo aqui. Falta dois. Vem aqui. Aqui. Aqui, ó. Só falta um. Falta um aí. Tem umas coisas pra comprar, mas eu não vou comprar. Bom, né? Chegamos. Bem-vindos à Terra Park. Vamos começar a coletaria, gente. Eu ia falar coletaria. O que foi? Por que que todo mundo tá aqui? Eu acho que é pra ir pra cá. Por que todo mundo tá aqui? Tá, passei, né? Fazer, eu vou seguir todo mundo. Não pegou um bicho. Ué, que a menina pegou? Dá pra ir aqui. Ela pegou um hot dog. Nossa, ela pegou um hot dog. Olha, casinha legal. Todo mundo indo pra lá, eu também vou, né? Nossa, gente. Que casinha é essa? Ah, é um banheiro. Por que que... Ah, nossa, é forte eu. Tô meio bugada, né? Hã? Ah, não. O que que eu... Ai, meu Deus. Gente, eu tô morta. Oh, desculpe. É. Tem uns problemas na eletricidade. Ah, tá. Vamos ir, né? E agora, o que que tem que fazer? Aí, anda. Tem que um boneco não quer andar. Todo mundo voltou. Não dá pra subir aqui, né? Ah, dá porque o menino subiu. Ah, subi! E agora, como é que eu saio? Como é que eu saio? Ah, saio. Vamos lá, gente. Se tiver vindo barulho, me desculpe os barulhos, ok? Ai, eu quero sair daqui. Ué, tá cortando? Tô vendo algumas coisas.
gente que quer ir pra cá? Não entendi, gente. Cadê todo mundo, oxi? Uai. Cadê a pessoa que tava aqui? Oi? Gente, corre! É por isso que eles estavam indo pra lá. Todo mundo já tava aqui. Tá, todo mundo tá entrando. Eu também vou entrar, né? O bicho tá aqui? Ah, a porta se fechou. Eu vou ficar aqui parada. Deu bicho. Oh, o quê? Ah, eu tô falando. Ah, eu tô falando. Onde é que tá o Daniel? Ele saiu para o banheiro. Eu não sei. Só sei que eu vou tentar buscar. Não dá de ficar de primeira pessoa, né? Como é que. Ah, só tô de shift. Que. Daniel! Ei, pessoal, você está ok? Oxi, inglês e português? Não estão sendo atacados. O monstro. Ah. Na hora que eu falei, ele para. Roubou aqui no meio de todo mundo. Daniel, ah, tem que catar galhos pra fogueira, é isso? Eu ouvi tipo galhos. Oxi! Tudo bom, minha gente? Não entendi. Não entendi aquela outra parte. Tá, vamos lá. Será mesmo que é pra completar os galhos? Não. Buraco é isso? Ah, parkour! Eu vi uma peça ali. É o negócio. Au! Ai! Ai, tô caindo. Ai! Ah, morri! Como assim? Ah, gente, depois eu volto com essa parte. Pessoal, eu não consegui entrar no jogo, então eu vim no Keeping On. Bom, vamos lá. Keeping 2, né? Clicar pra entrar nele. Será que eu vou conseguir entrar, gente? Eu já vou ficar aqui mesmo. Eu vou ir pra lá. Vamos, pessoal. Aqui. Falta quatro pessoas. Aqui. Isso. Tem algumas coisinhas para comprar. Mas eu não vou comprar. Gente, esse é mesmo o Keeping 1. Eu acho que esse não é o Keeping 1.
tô achando que é outro que entrou sozinho do nada. Ué. Oxi, gente. Que isso, louco? Ué. Só veio nós aqui, menino? Não. Eu vou embora daqui. Dá pra abrir a garagem? Vamos embora, né? Ah, meu Deus. Tá passando. Oxi. Ué? Tá abrindo. Aê, vamos embora. Onde é que você tá me levando, menino? Meu Deus do céu. Menino, menino, você tá doido, menino. Meu Deus, estão conseguindo, eu acho. O negócio é esse. Eu não tô entendendo mais nada. Até quem tá indo? Onde é que a gente tá indo? Quer saber? Eu quero sair daqui. Socorro, quero sair daqui. Ah, meu Deus, e agora? Menina, esse é o caminho. Gente, quando a gente chegar em algum lugar, quer dizer, eu não sei se a gente acha. Eu ia pausar, mas, né? Tudo bom. Ufa. Glória a Deus, vou pular. P? Que isso? Tô num P? Será que tem que apertar P no computador? Os outros chegaram. Quer dizer, ué, por que que a menina tá com um pouquinho de vida? Não entendi. Ah, não vai vir ninguém, não? Alô? Alô, a casa mal assombrada, a gente só pode. Só pode, olha isso, tá muito igual. Mas um pouquinho grande, mas né? Tá igual, bicho, é uma pessoa ali, Jesus amado. Ai, eu acho que eu vou pegar esse carro e vou ir me embora. Hello, alguém? Alguém visitar? Você tá? Tem mais alguém aqui nesse jogo? Não.
Eu vou sair embora daqui. Tchau, gente. Eu vou ir embora. Não dá pra ir embora. Não dá pra ir embora da minha casa. Eu quero ir embora, sacou? Eu não acredito, gente. A minha tá vendo parkour? Meu Deus. Oxi, que isso? Oxi, e agora como é que eu saio daqui? Oi, ai, gente, meu Deus, socorro, eu tô presa. Meu Deus. Ai, gente, não, esse jogo tá maluco. Não dá pra fazer nada. Tchau. Que é isso? Que negócio mais esquisito. Meu Deus, que é isso, gente? Ai, meu Deus, não dá pra respirar, meu Deus. Né? Gente, vamos pra outro mapa, né? Meus amores, estamos aqui nesse joguinho. Que é o Daikari Story 2. Eu tô trazendo o 2. Bom, então bora lá. Pessoal, tem 8 pessoas aqui. 9, 10, 11, 12. Eba! Carregando. Daikari The Story 2. Daikari Story 2. Beleza. E chegamos aqui, nós vemos uma decoração muito boa. Uma decoração muito louca. E, né, nós vemos uma caixa enorme por dentro. E aparece uma mulher do nada aqui. Olá a todos. Você finalmente chegou. Meu nome é Sara. E eu estou muito feliz para todos bem-vindos para a nova creche. Vamos à cabeça dele. Ai, senhor, aqui fora. É a tradução, gente, é a tradução. Ai, tudo bom, gente, a cabeça. Ai, meu Deus. Bem-vindo, sinta-se livre para explorar. Ai, meu Deus. É a tradução. Olha. Legal. Você sabe contar? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Eu sei, gente. Deixa eu falar, uau. Eu vou desenhar um creep. Se der, né? Tá. Uma cara de creep. Esse trem não dá pra mexer. Nossa, girou.
Fecha e abre. Eu vou deixar aberto. Opa! Peguei. Eu não acredito. Moeda. Que legal. Um passarinho. Que fofinho. Uou. Ah, gente, eu tava me divertindo. Ai, meu Deus. Quem gostaria de jogar um jogo de futebol? Eu faço. Sim. Ok, vamos atribuir-lhe algumas equipes. Eu vou ser do time azul. Nossa, quanto azul e quanto vermelho. Eu vou matar vocês. Tudo bom? Vá! Essa bola! Pega a bola! Não, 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 não! Pra cá não, pra cá não! Vai, bola, vai, bola! Vai, bola! Não, não, não! Pra cá não, pra cá não, pra cá não! Ô, bola, não vai pra cá! Ai, ai, ai! Sai fora! Vai, gente, atira! Sai aqui, ó! Sou um fantasma! Tudo bom, minha gente? Vai fora, vai fora, vai fora, vai fora. Ah, vai embora. Vai lá embora, pai. Sai fora! Meu Deus do céu. Vai dar empate. Empatou. Parece que é um empate. Bem jogado tudo. Ai, meu Deus, gente. Opa. Eu estou com fome. Eu também. Ok. Vá para o refeitório para jantar. Eu não quero lanchar. Olha. Pega a maçã. Vou querer pizza. Pizza. Outra maçã, gente. Come, come. Pronto, termine. Estou aqui ainda. Ele está vindo do televisão. Vamos ver o que está acontecendo. Ah, ele disse que vem barulho. Ih, gente, o que vai acontecer? Bom, vamos lá. Eu tô só explorando. 3, 2, 1, 0. E vou começar. Notícia. Em uma casa, ontem uma creche foi atacada por um grande monstro. Olha, gente, aquela creche. Os relatórios dizem que as crianças conseguiram escapar. No entanto, o monstro ainda está solto. Ih, gente. Cuidado, pois o monstro é seguido por seus fiéis servos.
são ajudantes. Se você ver o monstro, denunciá-lo à polícia imediatamente. Mantenha todas as portas e vidros fechados para manter-se seguro. Oh, não! Eita, Prila, quer ver que o monstro vai vir, gente? Quer ver que o monstro vai vir? Porque toda vez quando acontece isso, o monstro vem. Vou morrer. Calma, não há nada para se preocupar. É você, Sarah. Eu tenho certeza que você é o monstro. Vou voltar a ligar a alimentação. Alimentação. Alguém ouviu isso? Eu não ouvi nada. Hey! O quê? O quê? Que do lado de fora? Oh my God! Seu monstro! Ufa! Ele desapareceu. Ele vai aparecer aqui. Meu Deus. Gente do céu, gente do céu. Corre. Eu vou embora. Ai, o monstro. Corre. Gente, o monstro tá aqui. Ai, ele tá aqui. Oh, gente, você tá aqui. O monstro tá aqui. Meu Deus. Eu tenho uma espada. Não vem não, que senão pego a espadada. Meu Deus. Já vi que ele pode se transportar pra cá. Meu Deus do céu. Corre-te. Meu Deus do céu, você... Se a gente comer, dá mais vida. Ufa! Aleluia! Lá vamos nós. Eu mudei a alimentação novamente. Sara! Estávamos sendo atacados. Atacado? Por quê? Monstro da notícia veio e estava tentando nos matar. Hahaha, vocês, crianças, têm alguma imaginação? Eu tenho certeza que as notícias não foram graves sobre isso. Para de exagerar. Não é mentira. Você tem que acreditar em nós. Para de brincar, eu disse a você. Não há nada para se preocupar. Sim. Todos precisam de dormir agora. Ele é perigoso. Hora de dormir. Vá para seu quarto para dormir. Aqui é o banheiro. Eu tô descarga, gente. Olha, legal. E se eu não ir, o que que acontece? Meu Deus.
consigo pegar mais? Tá. Epa! É, já era. E agora, o que é que vai acontecer comigo? Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Ai, eu tô dormindo aqui. Misericórdia. Ih, vou dormir e vou cair pela escada. Oh my God. Oh my God. Eu tô no quarto dos meninos. Bom dia a todos. Vindo do andar de baixo. É hora do café da manhã. Eu vou me jogar daqui. Eu não quero nem saber. Mas primeiro. Nossa, consegui bem na hora que eu quero me jogar, né? Ah, oh, é, caí. Olha. O que estamos indo hoje? Sinto o cheiro de panquecas. Panquecas! Uma vez que você tenha terminado seu panqueca, você pode ir jogar. Acho que ela quis dizer brincar. Pega seis. Ah, entendi. Tem alguma coisa escondida nesses quatro. Com certeza. Oxi! Ah, tá. Também. Também o quê, minha filha? Isso significa que eu podendo jogar agora? E aí, o tempo de jogo? Maneiro! Opa! Isso é bom. Eu posso sair. Não acredito. Não me diga. Vai, vai. Sobe aqui. Sobe aqui, aqui. Pega a metinha. Balança. Balança, menina. Tá se divertindo, hein, menina? Galera, precisamos sobre o monstro que atacou nos sei lá o quê. Onde poderia ter ido? Nossa, gêmeas! E é isso, gêmeas aqui? Mas eu morri aqui. Vai morrer é tu, minha filha. Tudo bom. Só crianças ainda falando essa bobagem de monstro. Se não acredita, então vira um monstro aí pra gente ver. Oh my God, o monstro está de volta. Não pode ser. Olha, os tais estão quebrando.
Oh my gosh, eles são reais. Gente, eu vou pra cá. Eu ouço passos. Todo mundo tá indo pra cá, é? Não, pra cima. Eu quero ir embora. Precisamos esconder em algum lugar. Meu Deus do céu, não consigo mais. Abdo, corre para o elevador. Ai, meu Deus. Oh my God! Monstro! Ai, meu Deus, a gente vai dançar alguma coisa. Eu vou ficar aqui. O que está fazendo? Meu Deus. Meu Deus, gente. E ele está juntando os dois. Ele forma. E não acontece nada. Beleza, né? Oi? Ai, meu Deus. Meu Deus do céu, eu tô aqui. Oi, pessoal. Ele não tá vendo nada. Que ele fez? Oh my God. Isso. Ai, gente, meu Deus. Tá, beleza, né? Opa, esqueci. Que lugar é esse? É aquele negócio que ele tava coisando um cofre, tipo cofre. É um gatão assustador. Como vamos sair daqui? Ah, minha filha pensa. Espera aí. Onde é Sara? Onde está a Sara? Que eu ouvi ela gritando. O que aconteceu com ela? O monstro deve ter levado a sua, a Sara. Sai fora. Ah, meu Deus. Por que eu não tô esperando aqui? Ai, meu Deus do céu, que é isso? Oh, não. O quê? Caímos em um Minecraft? Precisamos sair daqui. Uma mina. Caímos uma mina. Ai, meu Deus do céu. Vamos deixar aqui no vácuo. Socorro. Que isso? Aqui está uma chicareta. Peguei, gente. Podemos usar as cabeças na parte. E, gente, eu nem vou pegar. Tá, eu vou pegar, vai. Vai que precisa, né? Uou! Um minecart. Estamos por aí. Estás. Porém, levar-nos aqui. Apreciei. Vamos lá. Então, deixa. Tira essa barreira, né, meu filho? Aí. Gente. Eu vi lá que alguns têm aviãozinho. Eu queria de aviãozinho, mas tudo bem, vai.
Não, minha espada sumiu. Meu Deus do céu, deve estar muito bem. Então, sair daqui agora. Vamos subir este túnel. Eu vejo algo no final. Nossa, que olho de águia, gente. Que é isso? Minha tá vendo e ninguém tá vendo nada. Parkour, vixe. Parece que estamos em Baku, acende lá em cima. Todo mundo sabe. Oh, não, rochas estão caindo. Precisamos sair daqui rapidamente. Corre-te. Meu Deus do céu, tá acontecendo terremoto, só pode. Ai, meu Deus. Conseguimos, conseguimos! Oi, gente, isso aí tá. Ufa, nós. Finalmente. Conseguimos sair. Eu, hein? Caras, onde estamos? Oh, quero sair daqui. Em uma assustadora floresta no meio do nada. Que pergunta. Eu estou tão assustada. Como vamos sair daqui? A gente, quando eu abrir aqui, eu já volto. Pessoal, abriu. Vamos lá, vamos lá. Ai, meu Deus. Oh, não. Está chovendo. Você quer alguma coisa me atacando, né? Rápido, precisamos encontrar um abrigo. Ali! Ali, meu Deus do céu. Veio o negócio. É feijão, gente. Vamos comer, vamos comer, vamos comer, vamos comer. Eu não acho que a chuva vai parar tão cedo. É mesmo, 7h07. Sim, vamos esperar essas tendas. Sei lá, gente. Finalmente a chuva parou. Cara, por que é que essa fogueira aqui? Ao redor, ao redor. Ué. Será que é pra pegar esse machado? Alô? Bom, vamos lá, vamos lá. Eu vou pegar. Ai, meu Deus, ela tá na frente.
Eu não tô conseguindo enxergar nada, meu Deus do céu. Meu Deus. Peguei. Vou coletar. É uma tira de osso ali. Vai, coloquei. Ótimo trabalho, pessoal. Fogueira está concluída. Ai, meu Deus do céu. Finalmente. Tô pegando fogo, bicho. Socorro. Ui, aleluia. Gente, eu peguei fogo. Come, come, come. Vou comer. Vamos lá, vamos lá. Cadê tudo? Tá tudo aqui. Ah, trovão. Meu Deus. Rápido, vou voltar para ainda. Ixi, meu Deus. Eu tô morrendo. Eu tô morrendo. Eu vou morrer. Eu só tô com 44 de vida. Ele está ficando muito tarde. Vou dormir, blá blá blá. Tudo bom. Boa noite. Dormiu. Não. Dormiu agora. Não. Agora dormiu. Gente, eu não tenho nada aí, né? Tá ruim aqui hoje. Vixe, Jesus amado, que tinha gente. Eu ouço um lobo. Eu vejo, não ouço. Tudo bom, não podemos deixar algo menos. Ai, gente, vai lá, né? Eu tô com um pouco de vida. Você tá cheia e você tá, né? Mais ou menos. Vamos atacar. Tchau, vou embora. Eu vou embora. Será que dá mesmo pra ir? Ai, gente. Que medo. Tá, né? Fui embora. Vai lá, aparece um bicho aqui. Vou cortar a árvore. Ai, meu Deus. Mas não sai daqui. Procura a Sara. Gente, eu tô indo. Tudo bom. Objetivo: encontrar o seu caminho para fora da floresta. Aqui, né? Ou aqui? Aqui ou aqui? Aqui ou aqui? Eu acho que é aqui, né, gente? Ou aqui. Ih, acho que essa ponte não vai aumentar. Olha, eu encontrei uma ponte que atravessamos. Tinha certeza? Não parece muito seguro de mim.
Não tenha medo, isso vai levar para fora da floresta. Ih. Ah, votei não, né, gente? Essa ponte aqui, você está certo. Esta ponte será provavelmente de quebrar. Silvanas, olha para trás, à direita, tudo bom? Embora, minha gente. Vamos lá. Chegamos, estamos chegando. Bem, inscritas. Vamos lá. Vamos entrar e dar o fora daqui. Vê, não tem nada. Sim. Ai, gente, vamos lá, né? Uou, que lugar é esse? E eu vou saber. Nossa, este lugar é tão legal e assustador. Legal? Meu Deus. Legal é tamanho, mas, né? Olha, ele ilumina. Ai, meu Deus, me queimado. Oi. Tá bom, você tem uma casa? Quer ver que o monstro vai aparecer do nada, gente? Ah, meu Deus, sabia. Sabia. Quebrando tudo. Meu Deus do céu. Oh my God, é um monstro. Oh, quem temos aqui? Hey, deixe-nos em paz. Não esperava encontrar você aqui. Você tem muita sorte de estar aqui com você. Vem me realizar o meu plano, a sociedade corrupta. Sociedade corrupta? Você não pode fazer isso. Meu Deus, gente, vocês viram? Que é isso? Oh, meu Deus, que é isso? Ah, menininha dançando. Ah. Não, gente. O mundo está em ruínas, gente, ele falou. Você fez o mundo miserável. Trazer tudo de volta ao normal. Ah, você quer tudo de volta ao normal? A única maneira que você pode fazer é me derrotar. Você ousa me desafiar? Sim! Tudo bem. Vamos ver se você pode lidar com a minha. É, sei lá.
Meu Deus do céu. Gente do céu. Sai, sai de perto dela. Sai de perto dela, rapaz. Sai de perto. Ai, meu Deus do céu, eu tô morrendo. Eu tô morrendo. Meus reclás, eles são inúteis. Meu Deus, gente. Tô olhando tudo, hein? Meu Deus do céu. É pra fazer o parkour, com certeza. Cheguei. Meu Deus! Ai, gente. Meu Deus, e agora? Meu Deus. Aí eu vou ficar aqui. Não, não dá, não dá. Não dá. Gente, rápido, vamos quebrar essa cadeira. Antes que esse. Meu Deus, que é isso? Meu Deus, como? Gente, eu tô com muita pouca vida. Meu Deus, tem que ir lá do outro lado. Nossa, conseguimos. Meu Deus. Oi. Oi. Meu Deus. Corre, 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 não. Gente, gente, eu tô. Nossa, só tem eu e ela. Meu Deus. Vai, vai, vai. Meu Deus, precisa ir naquela. A gente quebra, quebra, quebra. Aí, gente, nossa. Ah, não. Meu Deus. Pensei que tinha acabado. Meu Deus. Ele acabou.
Nós fizemos isso para restaurar a paz. E estávamos de volta na creche. É Sara aqui? Graças a Deus, você é tudo de Sara. Nós derrotado o monstro. Para onde você vai? O que o monstro fez? O que fez o monstro? É. Há muito para explicar. Pessoal, conseguimos! Então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o like, se inscreva no canal se não for inscrito. Tchau, tchau, amores!